guia de raças aqui da Bauau, a gente vai conhecer uma raça chique. Você já vê já, ó, estilo do criador, raça chique. O famoso Lebrel italiano, conhecido também como galgo italiano, o menor de todos os galgos que existe. Hello! Sérgio! Boa tarde! Bonita casa, hein? Beleza, obrigado! Sensacional! Prazer! Linda demais! Muito obrigado! Hoje nós vamos falar de Lebrel, então, sim. E vamos voltar aqui ainda para fazer o cavaleiro aqui. Claro! Tá, vamos falar um pouco do Lebrel. Eu tava lendo a respeito, né, dos galgos, e assim, eu me tiro uma dúvida. Os galgos é uma raça desenvolvida para caça inicialmente, sim, não foi? Sim, para caça. Para caça da lebre, sim, sim. Né? É um cachorro muito rápido, muito veloz. Muito ágil. Magricelo. Bem pequenininho. Né? E tem mais de 5 mil anos, quer dizer que os antepassados, pelo que eu li, tem mais de 5 mil anos, porque já no Egito já tinha, quer dizer, uma raça antiga. Muito antiga. Quantos tamanhos existem? Tem aquele grandão, né? O galgo grande, tem um, sim. Tem um 60. São vários tipos. E esse pequenininho chega a quanto? Na verdade, assim, pequeno lebrel italiano, ele faz parte do grupo 10, que é o grupo de galgos. E aí, galgos tem várias raças, que é um grupo de galgos, aí dentro desse grupo tem várias raças. O pequeno lebrel é o menor dos galgos. Ele chega em torno de 34, 38 centímetros, em torno de uns 5 quilos, adulto. Muito pequenininho. É bem pequenininho. Esse é o fato que está tendo uma representatividade grande a raça por isso, porque muitas pessoas têm apartamento, gostam de galgos, só que a maioria dos galgos, por exemplo, o Whippet, Borzoi, Azawak e outras raças são bem maiores e ocupam mais espaço. E o Lebrel é chamado de galguinho. O Whippet é bem pequenininho. Não, o Whippet é desse tamanho, mais ou menos. É. Mas o Lebrel é pequenininho, ele é um pouquinho maior que um Pinscher. Eu quero ver. Eu vou trazer. Vou deixar. Pera aí que eu vou buscar. Esse é o perfil. Ai, que pequenininho. Ele fica todo... Diz que é muito tímido. São, né? Mas no começo, daqui a pouco você vai ver. Já fica de boa. Fica. Fica desconfiado. São, super. Com pessoas que eles não conhecem, eles são um pouco desconfiados. Mas logo já sobe no colo, já beija. Vem. Ai, ele é muito fofinho. Oh. E uma coisa interessante deles é que, assim, por exemplo, elas duas são irmãs. Pra quem não conhece, eles acham que é a mesma cachorra, porque elas são muito parecidas. Muito parecidas. São muito parecidas. Quer dizer, bom, então isso, um cachorro que fica bem no sapato. Fica, eles ficam bem com qualquer pessoa, ó, pode ver, ó, tá tudo balançando o rabo, ficam super à vontade. Quer dizer, com visitas, não são porque você falou em pincher. Pincher é um saco. Né? Eles latem, né, bastante. Nossa, mas é um inferno, quando você entra com qualquer pessoa estranha, eles são bem reativos, sim. Né? Se adapta bem, rapidamente, sim. Aceita bem a pessoas estranhas, fica de boa. É um cachorro que dá muito trabalho. Deve sentir frio, não sente frio, porque sim. Na verdade, assim, em relação às outras raças, por exemplo, eu como crio duas, essa aqui foi a raça que eu, na minha opinião, é a raça de mais fácil manuseio. Porque, primeiro, eles têm um pelo super curto, então você pode reparar, você pode pegar no colo, abraçar, puxar, eles não soltam o pelo. Então é um pelinho muito curto, e mesmo quando solta, é um pelinho que fica ínfimo, assim, você quase não percebe. E esse veterinário, é um cachorro que veterinário gosta ou não gosta? Tipo assim, não gosta muito porque não tem muito trabalho, não tem muito o que eles fazerem. Fazer. Exatamente. Então realmente é... E é um cachorro bem resistente. O único problema que eles têm, que é um problema bem complicado da raça, é a fragilidade dos ossos. Então eles têm uma pata bem frágil. E assim, eles com 50 dias, eles já sobem essa altura aqui. Já sobem escada, então eles são bem ágeis. Porque eu sempre brinco com todo mundo que vem visitar, que eu falo que eles parecem gato. Eles gostam de ficar em cima das coisas. Então eles gostam de ficar sempre em cima da cama, sempre em cima do sofá, sempre em cima da gente. Então eles gostam de subir muito nas coisas. Então, por exemplo, ter um galgo dessa raça, bebezinho, até 6, 7 meses, a gente precisa tomar muito cuidado com manipulação. Pra ele não pular do nada do colo, porque eles quebram a pata. Aí é um problema. E eles são de ossatura bem fina. Sim, eles têm um ossinho bem fininho. Eu queria muito ver um filhote. Ah, pode deixar, vou trazer. Ó como eles já ficam no colo, ó. Você imagina uma criança pequena segurando, ó, como eles ficam agitados. Quer dizer, quando os jovens são infernais. São, eles são bem ativos. Olha lá, já sobe nas cores. Olha a atividade que tem esses bichos. Ó, e olha os saltos.
Essa daqui tá com 5 meses, ela é filha dela. E esse aqui? Esses estão com 60 dias. Tá, 2 meses de idade. Nossa! E ó, você viu, não tem tempo ruim, né? Já sobem todo mundo. Essa raça, eles gostam bastante de atenção. Tanto é que eles são muito, muito, muito apegados ao dono. É, eu sempre oriento todo mundo que, assim, se você é uma pessoa que trabalha mais, fica mais fora de casa, melhor ter um macho. Macho um pouquinho mais independente. A fêmea, ela é mais grudada na gente. Então, fêmea, pode ver, elas são todas fêmeas, olha como elas estão. Ficam sempre em cima da gente o tempo todo. Agora, macho, ele é mais um pouquinho desapegado. Olha a cara de coitado. Ah, então, aqui, eles já saem com treinamentozinho prévio. E todos os meus clientes que seguem as orientações, eu tenho uma apostila de cuidados com filhote e tudo. E na apostila tem todas as orientações. É, então eles acabam aprendendo. Eu tive clientes minhas, pra você ter ideia, que elas conseguiram com um vídeo do YouTube adestrar os cachorros. De dar a pata, de deitar, de rolar, de fazer tudo. Inclusive até posto no Instagram direto esses vídeos que eles me mandam. Eu acho que um diferencial hoje é a gente entender é o valor do animal. O valor do animal é uma referência quando você vai buscar um cachorro para saber se o criador é um bom criador ou não é. Se é um cachorreiro ou exatamente. Se é um exatamente. Né? Isso muitas pessoas não entendem. E isso muito é bom falar sobre isso. É importante a gente falar sobre isso. Então assim, hoje, por quanto eu vou encontrar um filhote de Lebrel italiano, qual que é o... Eu sei que pode variar muito, sim. Pode ter uns campeões. Eu tô falando, o cara quer comprar um cachorro normal, não precisa ser um patamar de preço entre um... Mais ou menos, um range aqui, de quanto a quanto mais ou menos. Olha, seria... dos bons criadores que eu tenho contato, tá entre 5 e 10 mil reais. Tá. É um cachorro já de valor mais elevado. Sim, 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 sim. É um cachorro de um público um pouco mais diferenciado. É que assim, a grande maioria das pessoas que procuram é tudo muito pessoal fitness, que gosta de parque, que gosta de correr, o pessoal de crossfit. Então muitas pessoas assim que gostam de bastante atividade, por ele ser um cachorro bem ativo, que procuram. Ele não cansa? Difícil, viu? É mesmo? Bem difícil. Bem difícil. Eles são bem, bem... Eles têm bastante energia. É que uma... Aliás, quanto vive? Ah, vive, viu? Tem bastante, né? Bastante. Né? É, porque assim, diz a literatura em torno de 10 anos. Mas eu conheço pessoas que têm cachorro com 12, com 13. Eu vi, tranquilamente, muito bem. Eu vi até 15 anos. É, e vivendo bem. É que assim, literatura mesmo garante porte pequeno 10 anos pra viver com qualidade. Aí depois começa a ter os problemas, né, específicos de cada raça, aí começa a ter problema de saúde, aí vivem um pouco menos. Mas eles garantem 10. Sérgio, obrigado aí pelo seu apoio. Imagina, eu que agradeço a visita. Os contatos do Sérgio estão aí, se você quiser comprar, compre de um criador com responsabilidade, que leva o bem-estar animal sempre como guia, né, da sua criação. E se você quiser adotar, também, sinta-se à vontade, é ótima, adoção é um ato de amor também, beleza? Obrigado, cara. Alô, valeu. Obrigado, eu. Agradeço. Tchau, tchau.